chegando, com certeza estão vindo para somar e para nos ajudar. Vidivar, para quem viu seu retorno no ano passado, era inevitável, era realmente visível a felicidade que você tinha naquele momento. E ter voltado já no ano passado, naquelas rodadas finais, tira um pouquinho da ansiedade para começar esse ano de um jeito diferente? Sim, acho que sim. Acho que tira aquele peso, né, de ter ficado tanto tempo parado e poder terminar o ano jogando normalmente, em condições de jogo, com certeza me dá tranquilidade para começar o ano e fazer uma boa pré-temporada e no decorrer dos jogos aí e podendo ajudar o Cruzeiro. E sobre pré-temporada, esse ano os jogadores se representaram no dia 3, já tem jogo no dia 17, né? São duas semanas de pré-temporada. Na sua visão como atleta profissional, é um período ideal? Deveria ser um pouco mais? Qual é a sua visão sobre isso? Eu acho que temos profissionais ali capacitados para dizer isso, né? Acho que eles estão sempre nos acompanhando no dia a dia, estão sempre perguntando como está sendo os treinamentos, a situação de cada um. Então, acho que os profissionais que estão ali são capacitados para responder isso. Já está sonhando com a Copa Libertadores? Sim, com certeza, né? Acho que é o sonho de cada um, de todo mundo aqui, né? Poder começar essa Libertadores e estrear logo e poder fazer bons jogos e, se Deus quiser, buscar o título. Ludman, estava voltando ano passado, né, cara? Começando a pegar ritmo e, de repente, agora o Cruzeiro está com 7 atacantes. A saga continua, né, cara, por lugar ao sol, né? Sim, eu acho que concorrência vai ter em todo o grupo, né? E nós temos jogadores de altíssima qualidade, então estamos bem, bem tranquilos em relação a isso. Então, eu acredito que vai estar todo mundo aí correndo para ajudar o Cruzeiro, que é o mais importante. E só para deixar tranquilo o torcedor, a lesão no joelho está 100%, não está sentindo mais nada, vai voar esse ano? Sim, graças a Deus não sentindo mais nada. Às vezes até brinco, eu esqueci que eu tenho joelho, né? Mas graças a Deus estou zerado, estou 100%, então esse ano vou poder ajudar bastante. Ok. Obrigado, Ivan. Pessoal, finalizou agora a coletiva do Judivan, volta lá pro vestiário e a gente vai aguardar agora a subida do zagueiro Murilo. Tranquilo? Vou fechar o áudio aqui. Assim que o Murilo chegar, a gente continua a transmissão.
Murilo, boa tarde. Boa tarde. Primeiro, sobre esse início, né, de pré-temporada, do quarto dia de trabalhos. Já tiveram, inclusive, contato com a bola, né, que é o que o jogador realmente gosta, né, mas como é que tem sido esses primeiros dias aí? Então, boa tarde. Então, no modo geral, foi bom. Todo mundo está com o mesmo pensamento. Como eu já falei outras vezes, muitos profissionais aqui, então não tem outra coisa, não tem outro foco. Todo mundo com o mesmo foco. Então, esse trabalho está sendo bom. Como você falou, o primeiro trabalho com bola ali foi intenso, foi bom, isso que importa. É isso que deu para conferir, inclusive, na atividade de ontem, na intensidade, já desde o terceiro dia de trabalho, né? Isso. É que a comissão pede, né? A comissão pede que a gente vem fazendo. Eu acho que isso é o mais importante, desde o começo, intensificar o máximo possível para botar a forma física o mais rápido e manter o trabalho. Falando individualmente agora, ano passado, quando você surgiu no lado profissional do Cruzeiro, como titular da posição, assumiu a posição após aquele jogo contra o Bahia, né? E nesse ano é um ano que você começa, já tendo encerrado o ano anterior, como titular da posição, né? Dá um pouco mais de tranquilidade, mas também o alerta ligado para manter essa titularidade. Então, eu acho que o meu pensamento é de que eu fiz um ano bom, mas que começou um ano agora e zerou tudo. Meu pensamento é de entrar cada vez aí dentro de campo, dando o meu melhor, esquecendo todas as coisas que eu fiz, escrevendo um novo livro e, com fé em Deus, escrevendo um livro melhor. Quatro dos novos companheiros já estão na Toca da Raposa, dos quatro dos seis contratados. Como é que foram os primeiros contatos com eles? Então, todos legais, né? A gente já tem aquele conhecimento de outros clubes, todos são gente boa, tratando todo mundo da melhor forma possível, e isso vai só agregando ao nosso grupo. Muito bem-vindos a todos e foi muito, muito legal cada um de todos que vieram aí para fortalecer cada vez mais o grupo. Murilo, de todas as posições do Cruzeiro da temporada, exceção, exceto os goleiros, a zaga foi, não teve nenhum contratado. Sinal que tem a confiança do comandante? Então, isso é bom, né? É um sinal que e nosso trabalho está sendo reconhecido, está sendo valorizado, mas não que as outras posições não tenham sido, mas foi uma posição que já estava cheia também, já tinha seis zagueiros e três, quatro goleiros, então acho que não tinha precisão. Então o que aconteceu mais foi isso. E aqui mais uma pergunta, não diretamente para você, mas ontem o Dedé começou a fazer um trabalho de transição, né, depois de tanto tempo aí. A gente vai ter em breve o retorno do Mito, né, nosso zagueiro. Queria falar que você falasse da importância desse jogador para o elenco, se quando você subiu para o profissional também foi alguém que te deu um suporte, e o sentimento do grupo de ver que o jogador está retornando em breve. Então, emoção e felicidade, né? Eu acho que essas palavras são fundamentais para o retorno dele. Eu, em especial, fico muito feliz, é um cara que eu tenho um carinho enorme aqui. Como vocês sabem, eu já falei outras vezes também, foi um cara que me ajudou muito no meu crescimento, na minha vida pessoal e profissional. Eu acho que o retorno dele vai ser muito importante para mim e para todo o grupo. O seu 2017 já foi meio surreal, né? Com a reviravolta maluca, certo? No ano de 2017, estava pensando em Toca da Raposa 1, em tentar vir a ser um jogador profissional. E hoje você fala como um provável titular para o início da temporada do Cruzeiro de 2018. Se a reviravolta de 2017 foi daquele jeito, como é que você sonha com o seu 2018, quando chegar lá em dezembro de 2018, no fim do ano, o Murilo vai estar o quê? Disputando o Mundial, pensando em coisas ainda maiores? Então, eu deixo isso tudo nas mãos de Deus. Eu tenho esse meu pensamento, eu tenho a minha fé, então eu deixo isso na mão de Deus. Eu creio que Ele tem o melhor para a minha vida. Então, o meu pensamento é entrar em campo, hoje mesmo eu dar o meu melhor, amanhã eu dar o meu melhor. Ter essa sequência e cada dia que eu entrar dentro de campo dar o meu melhor e que Deus possa abençoar aí, se for uma Libertadores ou Mundial, que Ele sabe que vai fazer. Você foi lembrado várias vezes ao longo do fim do ano e nesse início do ano como possível não ser negociado para o futebol europeu, esteve especulado pelo menos em várias grandes equipes do futebol europeu. Chegou alguma coisa para você, algo que te dá uma ansiedade de querer saber o que está acontecendo ou você procura deixar isso de lado? Então, não chegou nada para mim, né? Não chegou nada para mim, como eu falei outras vezes.
mas eu sempre tive meu pensamento aqui no Cruzeiro, como eu já falei outras vezes, aqui é a minha casa. Eu penso em estar 2018 aqui no Cruzeiro, como eu já falei, aqui é a minha casa, eu vou trabalhar com o pensamento aqui no Cruzeiro. Murilo, é inegável que o foco principal do Cruzeiro para essa temporada é a Copa Libertadores, né? Mas já tem o Campeonato Mineiro começando no dia 17. Como é que tem que ser utilizada essa competição para que chegue lá no dia 27 de fevereiro em boas condições? Então tem que pensar campeonato em campeonato, né? A gente sabe que o primeiro campeonato é o Campeonato Mineiro agora, então é focar no Mineiro, não tem por que pensar na Libertadores agora. É treinar bem a pré-temporada, para iniciar bem o Mineiro e começar bem o ano. Ok. E aí, pessoal, tivemos as coletivas do Judivan e do Murilo, né, falando aí das suas expectativas para o ano de 2018. A gente vai encerrar a transmissão e acompanhar o treinamento agora para poder continuar informando vocês aí. Um abraço.